vídeo é antigo. É bem antigo esse vídeo. Muito boa tarde, você está no canal DRM, canal dos Livros Apócrifos. Mas só para vocês não caírem no esquecimento, eu quero mostrar para vocês que a Bíblia não mente sobre possessão demoníaca. E ultimamente esses espíritos estão aparecendo para as pessoas. Olha, esse vídeo, ele viralizou. Tem um tempinho esse vídeo. Policiais com um rapaz possesso dentro de uma viatura. E quando a pessoa é possessa por esses espíritos, gente, ela tem força de 10 homens. Veja bem, a gente não vai explicar, nós não vamos falar sobre demônios. Nós vamos falar, você acredita que demônios existam? Porque o poder do pai de Yahweh e de Yahushua, ele não se manifesta da forma como se manifesta com o demônio. Ele muda de voz, ele bota a voz da pessoa mais grossa, né? E a voz dele causa um certo temor nas pessoas. Acompanhe esse vídeo e logo em seguida nós vamos. Diante desse vídeo, a gente vai comentando alguns fatos. Veja só esse vídeo, gente. Vamos ver se a gente consegue. Já tô na sua família. Olha bem pra mim, tio. Não tem dia que você vai me ver na sua família. Nunca mais você vai me entender hoje. Ele falou? Nunca mais tá vendo alguém hoje. Ele falou? Ele não, ele nunca mais vai vendo hoje. Meu Deus, você tá repreendido, rapaz. Como você repreende que você me faz a minha vontade? Como? Você não tem autoridade sobre mim? Tá vendo? Você não tem como autoridade você me sobre mim? O que você faz a nossa vontade? Ele faz a minha vontade? E agora me repreende? Legião. Pessoal, deixa eu falar mais um pouquinho com vocês. É o seguinte, olha só. A gente está tentando fazer sensacionalismo para poder te intimidar. Você que é povo de Arruxa, né? O povo de Arruxa, ele é um povo. Nós somos um pouquinho mais esclarecido sobre esses fatos aqui embaixo que você está vendo, sobre esse tipo de possessão, certo? Gente, o que eu quero dizer para você não é botar medo no seu coração, não. Mas você observou que o policial falou assim, você está repreendido, falou para o demônio. Aí o demônio retrucou para ele, como se você vai me repreender se você faz a minha vontade? Se você faz a minha vontade. Então, olha só, gente. É importantíssimo vocês entenderem o seguinte, nós não precisamos temer demônio, não. O maior demônio tem que se dobrar diante da gente. Olha o que eu estou te falando, diante da gente. Porque nós somos luz, independente se você está no mundo, nas trevas, entre aspas. O problema é você estar fazendo a vontade do capeta e querer repreender ele. Esse aqui é o problema. Você também que está com Yahushua. Ah, eu tô com Yahushua, beleza, mas você xinga, você bebe, enche a cara de cachaça, você se prostitui, você fuma, você, sabe, você tá fazendo a vontade do capeta, cara. Se você for para uma. Esses espíritos, pessoal, eles andam ao nosso derredor. Ele não anda do lado da gente, ele anda ao derredor. E ele fica vendo. É o Big Brother, sabe o que eu falo de Big Brother? Eu vou colocar esse vídeo novo para você ver. Os policiais ficaram com medo. Uma coisa que você não pode ter medo. Ah, você está errado. E a Rússia te perdoa. Ele perdoa os teus pecados. Ele perdoa os meus pecados. Nós não somos páreo para essas entidades. Eles são espíritos, gente. Eles são espíritos. Nós somos carne. Mas a luz que é aqui dentro do nosso. Quem te deu a vida? Olha só. Bota uma coisa na sua cabeça. Quem te deu a vida? Esse espírito que está dando a vida a você,
que tá, tá fazendo você ficar vivo, é diarro, é mais forte do que eles. Senhores, estão entendendo? Porém, a gente tem os nossos momentos que a gente satisfaz a vontade da nossa carne. Esse que é o problema. Porque quando você satisfaz a sua carne, você dá legalidade para esse demônio entrar. Esse aí, ó. Esse aí. Vou botar aqui para vocês verem de novo. Deixa eu ver aqui, colocar aqui e voltar um pouquinho. Vou voltar mais um pouco. Você não tem autoridade sobre mim. Você não tem autoridade sobre nós. O que você faz às nossas vontades? Ele faz a minha vontade. E agora me repreende. Os policiais ficaram com medo, hein? Ó, eles ficaram com medo. Tem pessoas vendo aí que tá com medo também. Tá com medo, tem pessoa que tá com medo. Tá com medo. O que você faz na vida? Eu sou professor. E tá, professor com medo, de... e tá com medo dessa situação, né? Deixa eu tirar aqui essa reportagem. É, e tá com medo dessa situação. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu tirar mais um pouquinho aqui. É, mais um pouquinho.